Ontem teve mais uma sessão do Cineclube Luci Pereira. O filme escolhido para ser exibido foi A Hora e a Vez de Augusto Matraga, de 1965, dirigido por Roberto Santos. Ontem, na tela do Cineclube Luci Pereira, foi exibido o filme A Hora e a Vez de Augusto Matraga, dirigido por Roberto Santos e baseado em um conto do livro Sagarana, do autor João Guimarães Rosa. A Hora e a Vez de Augusto Matraga, ele é um filme dirigido pelo Roberto Santos e roteirizado pelo próprio Roberto Santos, junto com o Gianfrancesco Guarnieri, que fizeram, na verdade, uma adaptação do último conto de Sagarana, do João Guimarães Rosa. É um filme que, de certa maneira, traz a estética da fome, que Glauber Rocha deixou bem claro na sua literatura. É um filme que está dentro do movimento do Cinema Novo Brasileiro, apesar do Roberto Santos não fazer parte de carteirinha do grupo do Cinema Novo Brasileiro, mas ele traz a estética que era vigente na época. Foi um filme de baixo orçamento para a época, apesar de que tem um elenco de peso, Leonardo Villar, Maurício Duvalli, assim, entre outros, mas que de certa maneira foi um filme que foi bastante agraciado com a época. Ele ganhou o Festival de Brasília de 1966, onde não se esperava que o filme fosse ganhar, e de certa maneira o filme ganhou uma notoriedade muito boa, muito grande. Infelizmente, ainda é um filme pouco conhecido pela grande maioria dos brasileiros. O filme traz um registro passado do sertão, mas que ainda reverbera nos dias de hoje e que apresenta reflexões quando comparado com produções audiovisuais contemporâneas. O filme ele é rodado no sertão de Minas Gerais, no norte de Minas Gerais, a região Vale do Jequitinhonha e assim por diante. Contudo, ele mostra uma realidade desse sertão que é muito arraigada ao coronelismo e ao misticismo religioso, que de certa maneira ainda existe até hoje, tem as suas ramificações, mas a gente vem vendo que isso, paulatinamente, isso vem modificando, isso vem se desestruturando, e a gente vai tendo um novo sertão que está chegando às telas, como por exemplo o que a gente viu em Bacurau. E daqui a 15 dias, outro filme estará em cartaz no Cineclube. O próximo filme vai ser Terra Estrangeira, do Walter Salles, que é um filme muito importante por uma retomada do cinema nacional no início dos anos 90. É um filme que vai trazer uma característica bem, bem peculiar do Brasil do início dos anos 90, inclusive com o Plano Collor em vigência, os problemas que foram acarretados a partir do governo Collor, com o confisco da poupança. Então, de certa maneira, isso é uma diegese que é aplicada ao filme, e é um filme muito bonito. Não, você tá tão mal vestido. Ó, você faz esse barulho engraçado aí quando você ri, ó. Paco, quantos anos você tem? 21. Nossa, acho que eu tô realmente ficando velho, viu?